Era uma manhã linda no Zoluá. O sol brilhava entre as árvores, os passarinhos cantavam felizes e o vento soprava bem de leve sobre as flores. Lono, o leão curioso, estava deitado na grama, espreguiçando preguiçosamente sob o sol. Perto dali, Bibi, a abelhinha falante, voava animada, e Tita, a tartaruga calma e bondosa, mastigava devagar uma folha verdinha. Tudo estava tranquilo, até que um som estranho ecoou pela floresta. Rrr, rá! Os três amigos se entreolharam assustados, mas, em vez de fugir, decidiram descobrir o que era. E lá foram eles, Luno andando na frente com o peito cheio de coragem, Bibi voando nervosa ao redor e Tita caminhando bem devagar, observando tudo com calma. O som voltava de tempos em tempos. Às vezes parecia um rugido, outras parecia alguém cantando. Até que o arbusto à frente começou a se mexer. Folhas balançando, galhos tremendo, e de repente, de dentro dele saiu Dona Cocó, a galinha mais assustada do Zoluá. Ela olhou para todos e cacarejou, reclamando do susto. Os amigos caíram na risada, mas ainda não tinham descoberto quem fazia aquele barulho misterioso. De repente, um novo som ecoou no alto das árvores. Lá, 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 lá! Eles olharam para cima e lá estava ele! Um papagaio verde, com penas coloridas, cantando todo orgulhoso. Ah, era ele o tal monstro da floresta. Um cantor desafinado, mas cheio de alegria. Todos começaram a rir, e o papagaio, percebendo, também deu risada de si mesmo. E assim o mistério foi resolvido. Nem todo barulho estranho é um perigo. Às vezes, é só alguém tentando cantar. No Zoluá, até o susto termina em risada. E cada dia é uma nova aventura.